E aí, rapaziada, estou aqui para mais um vídeo. E vou falar sobre a final da Libertadores, que aconteceu ontem. Falando do início do jogo, eu já esperava que as equipes fossem ter cautela na hora de atacar. Foi uma coisa que realmente aconteceu. Ambas as equipes estavam assim, meio com medo, digamos assim, de atacar e sofrer um gol no contra-ataque. Até porque o contra-ataque dos dois times é muito rápido. De um lado o Palmeiras com o Rony, no outro lado o Santos com o Marinho e Soteldo também. São equipes muito rápidas e a qualquer momento poderia sair um gol. E foi assim o primeiro tempo, muita cautela, muitas faltas também. Mas foi um primeiro tempo bastante fraco e bem monótono aí, se tratando de uma final de Libertadores. Ainda mais duas equipes que se conhecem, como Palmeiras e Santos. E o primeiro tempo terminou 0-0, com poucas chances. Pouco perigo, como falei, as equipes muito cautelosas e com medo mesmo de atacar e acabar sofrendo gol. E tudo ficou mais pro segundo tempo, né? O segundo tempo começou e ambas as equipes voltaram melhor no intervalo. O Santos teve uma chance ali com o Felipe Jonathan. Depois de um rebote, o Everton acabou não segurando e a bola sobrou na entrada da área e quase saiu um golaço para o Santos do Felipe Jonathan. Um ponto positivo que eu achei do jogo foi, na verdade, um jogador, né? Foi muito bem na partida, na minha opinião, foi o Soteldo. Pra mim, ele foi o melhor em campo, apesar de não ter vencido, né? Não ter dado esse título aí de melhor em campo para o Soteldo. Foi dado para o autor do gol, que é meio que normal no futebol, mas não é justo, porque o Soteldo mostrou muita raça, jogou muito bem. Até bola de cabeça ele venceu. Pra mim foi o melhor em campo aí disparado. Aí o Santos teve também a chance com o Caio Jorge. Tentou de bicicleta, mas não foi nada forte, nada que assustasse muito. E o Palmeiras vinha muito bem. Muito bem não, mas melhorando. Assim como o Santos, começou a ser um jogo bem igual, lá e cá. E até que o jogo parecia encaminhar para uma prorrogação. Já estávamos nos acréscimos, até um acréscimo exagerado, na minha opinião, 8 minutos. E já nesses acréscimos, né, que eu falei, exagerados, na minha opinião, a bola saiu para a lateral e o Cuca foi tentar retardar um pouco o jogo, né? E aí o Marcos Rocha pegou a bola, acabou empurrando ele, e aí começou uma confusão. E aí o Cuca acabou sendo expulso já aos 97 para 98 minutos. E o Marcos Rocha recebeu amarelo, para mim foi injusto. A expulsão de Cuca, para mim, amarelo para cada, já estava de ótimo tamanho. E após alguns segundos da expulsão do Cuca, o Rony deu um baita cruzamento para o Breno Lopes, que tinha entrado há pouco tempo também no jogo. E ele marcou de cabeça, né? Para mim, houve um pouco de falha do goleiro, apesar que eu acho que ele não pegaria. Falha foi no posicionamento apenas, porque na hora do cruzamento ele dá uns passos para frente, como se fosse avançar na bola e depois ele volta. Aí quando ele dá os passos para trás, surge a cabeçada, né? Ele podia não pegar, mesmo pulando, enfim, mas esse movimento de ir para frente, o Breno Lopes já deve ter percebido que ele já estava mais para esse lado direito do que para o esquerdo e cabeceou para o canto. Ou talvez até ele nem tenha nem percebido, foi só um jeito de cabecear mesmo. E o Pará também, que ele não subiu muito, o Pará que vinha fazendo um grande jogo, mas não são falhas imperdoáveis, são momentos de jogo mesmo, acontecem esses detalhes. E aí o Breno Lopes fez o gol aos 98,5 praticamente, já passando dos acréscimos, já no último lance, o juiz ainda deixou correr um pouco e acabou, né? O Santos não teve mais chance de gol, tentou até todo mundo ir pra frente no momento do gol. Todos os jogadores fizeram a linha no meio-campo, mas nada demais aconteceu e o título ficou com o Palmeiras mesmo. E é isso, a respeito do jogo, eu realmente esperava mais. Por ser uma final de Libertadores, por ser dois times rivais, dois times que se conhecem há muito tempo, né? Mas também, por outro lado, eu até entendo a cautela das equipes. O primeiro tempo foi muito fraco, o segundo tempo deu uma melhorada, não assim uma grande melhorada, mas dá para entender o porquê agiram dessa forma, mas para mim deveriam ser um pouco mais ousados para vencer,
Até porque final você tem que arriscar também, às vezes é preciso arriscar para ser campeão. E não só esperar uma falha ou um contra-ataque. Mas é isso, foi um bom segundo tempo. Salvou um pouco ali essa final. E é isso, o Palmeiras foi campeão pela segunda vez, em 99 e agora 2020. E o Santos era desacreditado, como falei no vídeo anterior. Também tá de parabéns o Santos por tudo que fez na Libertadores. Ninguém acreditava no Santos. E o Santos foi lá e mostrou que poderia sim ser campeão. Coisa de detalhe, não foi. O Palmeiras soube aproveitar a chance que teve, a grande chance que teve. E foi campeão, né? E é isso. Eu vou ler algumas perguntas aqui, poucas perguntas, para não ficar tão longo. E a primeira pergunta é do John Shelby. A pior final de Libertadores que você assistiu? Acredito que não dá para você escolher uma final, a pior final. Até porque final é um jogo muito esperado. E eu não selecionei por melhores ou piores. Melhores talvez, é mais fácil na verdade. Mas piores eu não penso nesse lado aí. E agora o Iago. Esperava mais dessa final de Libertadores. Com certeza todo mundo esperava mais. Eu esperava até que saísse mais gols. Mas não saiu, como eu falei aqui. Teve muita cautela em ambos os lados. Mas com certeza esperava mais. Muito mais. Eu esperava mais o Marinho no lado do Santos. No lado do Palmeiras é o Rafael Veiga. Não, eu esperava muito dele também. Luiz Adriano. Enfim. Um salve pro Gabriel Sepp. João Vitor Cruz, River e Boca seria melhor? Talvez sim, porque eu não acredito que as duas equipes fossem agir da maneira como foi Santos e Palmeiras nessa cautela toda. Acredito que o River ia pra cima do Boca e o Boca ia pra cima do River com tudo, porque jogos argentinos, ainda mais clássicos, assim como Boca e River, você nunca vê dois times tocando a bola, um com medo de atacar o outro. Sempre é um pra cima do outro os 90 minutos. Aí eu acredito que sim, seria melhor. Davi Costa, com essa final, algum time fica maior que o outro? Eu acredito que não. Eu acho que nada muda no futebol paulista. São Paulo, Santos, Corinthians e Palmeiras são os maiores, né? Eu acredito que essa ordem não muda. Luan Sanches, qual foi pior? Grêmio, Landes ou Santos e Palmeiras? Prefiro dizer o melhor, não o pior. Grêmio, Landes pra mim foi melhor no quesito futebol em campo, que o Luan destruiu ali. Mas Santos e Palmeiras foi a final que eu esperei mais, digamos assim. Salve Enzo Manuel, Thomas Parque e um salve pro Rian Carlos. E é isso, as perguntas foram essas. E é isso. Essa foi a análise do jogo de hoje, de ontem, da Copa Libertadores, onde o Palmeiras se sagrou campeão. A equipe brasileira vencendo pelo segundo ano consecutivo e os dois anos com técnicos portugueses comandando, né? Jorge Jesus e Abel Ferreira, que é um grande treinador. Tem muito a mostrar ainda, acredito eu. E é isso, estarei aqui para mais análise de jogos. Teremos a final da Copa do Brasil entre Grêmio e Palmeiras, as últimas rodadas do Campeonato Brasileiro, que está bem aberto aí com São Paulo, Inter, Flamengo e Atlético Mineiro. Fora os outros campeonatos aí, Champions League tá vindo aí em fevereiro e vai ter muito jogo bom. E é isso, se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, deixa um comentário aí embaixo o que você achou também dessa final. Curta o vídeo e é isso, até o próximo vídeo.